Uou! E aí, mano? Mais um vídeo aqui, mano, de Egg Hunt aqui pra vocês. Então já vai deixando o like no canal e Toque, vira toque, membro aí. toque, toque. Bora Ui! pegar um egg ali aqui, ó. Tem um mapa que escreve tudo. Caraca, Tá vendo tudo aqui, ó. que isso? Bora, bora, bora. Bora. Simbora, então, o Reisner aqui vai me guiar, mano. Ele tá me enviando aqui nos vídeos aqui, então se inscreva lá no canal dele. Eu tô, mano, nem tô colocando muito aí, tá sempre aí na descrição, ok, os mapas aí. Então, é isso, mano. Lembrando, eu vou estar colocando aí depois desse egg aqui, vou estar colocando em todos os vídeos, né, nos comentários, tá? Então, bora, bora. Tá falando com essa mulher ou homem, sei lá, não sei se é Cientista. mulher ou homem. É Você tem cientista. aqui, ó, pra conversar com ele. Beleza. Aí. Yes. Ok. Três Pierce selvagem, mano. Então, ó, eu acho que vai ser Aqui, aqui. vamos ver. Esse daqui, esse egg aqui, mano, vai estar demorando um pouco, então já vai deixando like, tá ligado? Daquele jeito. Então, velho, assim, bora, Vambora. tá? Eu acho Ela que eu tá já. aqui, nem Se pá. Calma aí, precisa calma aí. conversar. Vamos logo. Ah, não, não? Beleza, beleza. Não, só bora, só. Ok. Esse mapa aqui, ó. Arrumava. Mano, isso daqui, velho, é meio que. Olha isso daqui, mano. Tem um negócio no inventário, meio que um ovo ali. Eu não tô entendendo, mas. Ok. Bem, Bora se bora. a gente tem que entrar na montanha russa. Ok. Ah, opa. Ok. Calma aí, tá, não dá. Ah. Beleza, beleza, beleza. Tem que pegar o que, Richard? A gente vai entrar no. Calma aí. Se eu não... A gente vai ter que passar nesse negócio aqui. Tá. Vezes, tô aqui três Três vezes. vezes. Me. Tá, beleza. Cadê, mano? Cadê o. Só esperar, né, Tem que esperar agora? um pouco. Só esperar, beleza. E bora ser atropelado. Opa, trenzinho, cadê você, mano? Cadê você, trenzinho? Anda, Olha ele, anda, anda, olha ele. peraí. Olha ele ali, ó. Sei lá. Ai, ai, viu? Apareceu aqui, ó. Cadê ele? Ué, peraí, quem tá vindo? Aí, ó, agora sim tá vindo. Beleza, ele chegando. O. Montanha-russa, né? Será que se chama Montanha-russa? Então. Bora, bora. Ah, Quem não. primeiro, haha? Não! Que? Ok, véi! Não! Não! Nossa, velho. Eu pulei, sei lá onde eu fui parar aqui. Tá aí ainda? Tá, calma, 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 calma. Ah! Corre muito, meu Deus. Então, já, gente, já não pule, tá? Senão você vai acabar voltando lá pro início. Boa, consegui aqui, beleza? Então, Agora a gente agora. tem que esperar. É, de boa. Então, velho, se inscreve no canal, vira membro. E, cara, sério, mano, tem muito vídeo de Egg Hunt, então já vai compartilhando pros seus amigos aí, mano, pra ajudar o canal, tá? Caso que esses vídeos, mano, nem notifica aí pro Roblox, então, mano, simbora divulgar aí, tá? Então, olha que da hora, mano. Estamos aqui na montanha russa. O resto tá aqui na minha frente. De Zagotinha. Ai, Zagotinha é muito bom. Onde tá seu Zacotinho? Ai, meu Deus. Bora, bora. Tá aqui, beleza. Bem simples esse Todo daqui. mundo comenta aí, hashtag toque sumiu, onde tá seu Não, Zacotinho? não, não, não. Não, Zagotinha tem que ser de Egg Hunt, tá? Então, a camisa lá pra Egg Hunt tá lá no meu grupo de GBFam. Então é isso, mano. Bora. Olha isso, mano. É. Tá, a gente já completa uma Boa. salvagem, né? Não sei o que é. Beleza, bora se bora. Ó, já, beleza, já completou uma, né, Racer? Beleza. Vai completar agora, se não me engano. Agora. Ok, Aí, ó, agora a agora gente tem que vamos voltar. correr. É, igual aquela coisa lá, mano. Meu Deus do Tem céu. uma coisa chamada Fast Pass, só que é meio caro, né? Então aqui eu não vou ver. Não, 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 não. Beleza, A Fast simbora. Pass você pode passar direto aqui. Olha Caraca, só. sério? Louco. 21. Ai, ai, gente, então bora, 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 deixa eu ver aqui, ó, beleza, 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 vou estar embrulhando em primeiro agora. Ai, ai, resta, ai, ai, viu, olha o Zagotinho ali, ó, beleza. Aqui nesse jogo. Então, mano, gente, lembra, mano, é mais de 60 ovos aí pra vocês, ok, velho, então, mano, sério, compartilhando muito aí pra seus amigos, mano, agradeço muito e muito mesmo aí se vocês compartilharam, mano, porque assim, velho, tipo, tem que ajudar o canal, tá ligado, mano, eu tô me esforçando, mano, tipo, eu tô de madrugada já, fazendo ovo, então o mínimo que. Madrugada fazendo. Meu Deus, tá bom, bora. Isso aqui, beleza. Beleza, três voltas tem que dar aqui. Isso aqui é fácil, tá ligado? Tipo,
todos, tá? Tipo, é fácil, só que é chato, tá ligado? Até porque é feito pra crianças, então não vai ser um negócio enigmático como o de 2018, mano. 2018 foi muito top, velho. Foi, mano, foi difícil, mano, de 2018, mas, tipo, foi da hora, mano. O mapa tava da hora, tudo tava da hora, tá ligado? Então bora mais uma vez aqui, estamos aí duas scrap aqui do lado, tá? Então é só falar, sei lá, é só entrar ali, mano, que você já vai tá tendo, tá? Então vamos lá. O Richter falou que não precisa não precisa falar com aquele cara, né, Richter? É, depois a gente só vai ter que usar o teleporte, porque a gente precisa desses três pra usar o teleporte. Entendi. Bora, bora. Lembrando, o ovo que vai tá ganhando agora, gente. Ladrão, velho. o ovo que vai tá ganhando agora é meio que um dinossauro com dois olhos assim, meio estranho, tá ligado? Meio corcunda, então bora se bora. Mais uma vez aqui, é meio mano do céu. Beleza. Ai, ai, gente. Mano, lembrando, continua aqui, velho. Se vocês divulgarem o canal, mano, eu agradeço muito mesmo, tá, velho? Ajuda muito o canal. Então, provavelmente, a gente vai subir lá, Regina. Da hora, da hora. Mas, beleza, vamos lá. Ó, beleza, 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 beleza. Ô, louco, ô, louco, ô, louco, ô, louco. Beleza, deu a volta assim, ó, direita, pra baixo. Aí, beleza, pra cima, muito louco, mano, sério, velho, isso daqui tá sendo muito louco aqui. Eu gosto de fazer Egg Hunt e esse ano, velho, eu vou fazer todo, tá? Eu prometo que eu vou fazer todo. Não, tô falando sério, Deus. Mas é isso, esse ano eu prometo que eu faço todo, então bora te bora. Bora lá, mano, é depois muito que a gente terminar, é só a gente ir pro teleportador, digamos assim. Vamos lá, boa, completamos aqui, agora. Três, agora vamos pra lá, né, Richard? É... Bora lá. Só que não tá com a máquina de Robux, olha aqui, olha eu soltando Robux. Bora, bora. Ai, que delícia. Robux na minha cara, vai. Bora, bora, bora. Cadê, cadê? Tem que falar com a cara agora, né? Não. Não? Só encosta aqui, ó. Beleza, encostar seria aqui. Seria melhor, aí, ó. Beleza, vou... Provavelmente agora a gente vai ficar... Aí, beleza, fui teleportar agora. Beleza, bora, bora. Clark, agora que a gente tá solo, a gente vai ter que, né, dar um jeito. Ok, eu acho que eu consigo fazer isso, claramente, né, ó. You go to teleport work, beleza. Então, é meio que é um parkour isso daqui, ou sei lá, não sei. Lembrando que é a primeira vez que eu tô jogando esse jogo aqui, tá? Então, é isso, mano, simbora. Oh no, looks the keypad is blocking... tá, beleza, beleza, bora, bora. Caraca, mano, esse cara conversa demais, eu odeio esses negócios de conversa, na moral. Primeiramente a gente tem que achar as coisas, né? Primeiro você tem que achar uma escada. Escada? Quando tu achar ela vai ser possível clicar nela. É só ter na ponta do lado. Daí depois você coloca a escada ali em cima. Aham, peguei aqui a escada. Agora você volta e vai ter um lugar pra colocar ela. Boa, pronto, pronto. Já tô subindo aqui no... Agora, sobe a escada, tudo. Né? Beleza. Direita ou esquerda? Nossa. Isso é questão. Direita. Direita, esquerda aqui, agora. É, direita. Tá, direita. Calma, não. Não, relaxa, Reis. Aqui é pró. Opa, consegui aqui chegar em um enigma, mano. Parece um enigma isso daqui. Bora. Oh, no looks, beleza, beleza. Ok, card. To hack the door. Então eu tenho que hackear a door, pelo que eu vi aqui. The hack filed. Nossa, mano, olha quanto laser, velho. Olha quanto laser, mano, que da hora. Calma, beleza. Tá pressado. Claro, daqui é rápido o bagulho. Beleza, ó, consegui aqui. Não, ainda é fácil. Tem como piorar, isso daqui é fácil. Esse laser, Dede, é mó fácil. Vamos lá, aqui, gente, ó, tem um keypad aqui, alguma coisa assim, mano. Vamos lá. Calma aí, rapidão, gente, calma. Rapidex, mano, ó, tem isso aqui, beleza. Abre e desabilita lasers, então tem que desabilitar lasers, pelo que eu entendi. Então vamos lá, vamos lá. Não, calma aí, eu peguei um negócio. Ah, sim, eu uso lasers. É, tipo, que card, eu acho que tem que desativar. Não, já foi desativado. Já foram desativados. Agora eu vou ir ali, ó. Tem que ir lá naquele keypad aqui, de números aqui. Eu não tô vendo, tá tudo escuro. Bora, bora, coloquei aqui, beleza. Complete boot, beleza. Agora é essa parte aqui, gente. Eu tenho que clicar nesse botão aqui, tá? Mano, é só seguir o que o jogo tá falando, literalmente, tá? Então, ó, vamos lá, beleza. Aqui, tá? Beleza, tá, beleza. Agora eu sou, tô perdido.
Bora se embora. Aqui é fácil, gente. É facinho, ó. Ó, beleza. Great job. You unlocked Thor. Então, bora se embora. Deixa eu ver aqui. Cadê, mano? Cadê? Ah, tá. Aqui, beleza. Vou estar vindo aqui, ó. Nesse contador aqui, mano. Não sei direito o que é isso aqui, mano. Mas, é. É pra ser aqui, tá? É pra ser aqui. Ai. Ah, é aqui, gente, ó. É bem aqui, ó. Aqui, beleza. Tem várias coisas aqui. Agora não pode estar sendo pego pela luz. Beleza. Ai! Que droga! Calma. Beleza, beleza, beleza. Aqui, ó. Vou ficar aqui entre o negócio, gente, ó. Aí quando ele passar, você vai pro próximo, beleza? Isso aqui, tá, beleza, consegui, tá? Agora, mano, pelo que. Ai, ai! Ai! Beleza. Ok, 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 ok. Ai, okay. Nossa, fui pego. Ai, meu Deus, calma, beleza. Coloquei aqui, ok. Agora, mano, vamos vir aqui por aqui, tá, mano? É só seguir os passos do vídeo aí. Olha aquele cara ali de cabeça. Olha com a cabeça de dinossauro já, ó. Vou estar pegando isso daqui, beleza? Agora. Ui, caraca. Boa, vou estar colocando a engine aqui, tá? Ó, vamos não, lá. Não, na verdade, quando tu coleta, né, já pega. Tem que pegar as três. Tá, então pega as três, né? Sem ser detectado, hein? Né, Toque? Ah, olha ali, já achei, já achei. Já achei. Open, ó, ó. Beleza, completei aqui. Nossa, mano, olha aquele. Ui, caraca. Como eu vou. Boa. Beleza. Caraca, mano, quase fui detectado, beleza. Mas ó, tem outro aí. Eu só volto. Ok. Tá, beleza, ó. Tá, tá, que depois de colocar as três é só clicar na coisa das engrenagens que vai abrir uma porta. Já abriu, tá aqui. Tá em tempo real, eu nós dois. Eu fui detectado enquanto tava abrindo a porta. Boa, boa. Ó, tá ali, ó, o dinossauro, mano. Esse ovo aqui, mano, que pra quem não sabe, tá o dinossauro pegando aqui meio que um avião dinossauro? E também. Mano, um dinossauro, não é um dragão. Alienígena? É, sei lá também. Eu não sei também o que é isso. Nossa, daí. Tá cheio de laser. Ah, esse laser é fácil, Chase. Aqui a gente, ó. A gente é pro player. Eu tenho meu gosto que foi detectado enquanto a porta tava sendo aberta. Beleza. Ó, pula aqui. Beleza, beleza. Pula. Né, Torf? Tower of Hell. Beleza, eu vou estar pegando aqui, mano, como vocês podem ver. Só clicar nele e pronto, você vai estar conseguindo aí o ovo, tá? Então, Rei, já dá um tchau aí, mano. Valeu, deixa o like, se inscreve no canal. Exato, vira membro aí, mano. E é isso, valeu, valeu, falou e fui. Escapa tchau. Rápido, hein, Loki? Escapa rápido. Ah, é verdade, né? O cara. Ah, tem que escapar. Escapa rápido, mano, com ovo, velho. Caraca, mano, eu já tava me despedindo aqui. É, só entrar na nave e isto. Uou, beleza. Então é isso, gente, mano, tamo junto. Muito obrigado, mano, por estar assistindo. Tá vendo, ó, aí entrei aqui na nave, consegui a conquista aqui embaixo. Então é isso, simplesmente. Mano, foi rápido. Não, na real, rápido não, foi simples, né. Só que demorou um pouco aí. Então é isso, valeu, falou e fui, tchau.